Qual é, seuzinho? Qual é? Bom demais? Bora dar sequencinha aqui no jogo. A gente acabou de ganhar aqui do Paraná. Foi incrível o jogo. Minha confiança está muito boa. Só pode produzir em boas exibições. Fábio Simplício esteve impecável hoje. Agora que eu vi que a bateria aqui tá fodida, deixa eu ver. Dá pra ir. Meter uma chinelada no Guarani. Hoje é quinta-feira. Quinta é a nova sexta, já dizia CL. Vocês podem perceber que eu tô um pouquinho alterado, um pouquinho mais alegre, né? Faz parte. Tomando aqui uma cerveja Verace. Terceira melhor cervejaria do Brasil, premiada. Vambora. Nós vamos jogar contra o Bahia. Peraí que alguém me xingou aqui, ó. Cadê? Vamos ganhar do Guarani de Sérgio Guedes. Comentários negativos. Eu não acredito que o Guarani vai conseguir se manter na Série B. O Guarani não é capaz, já apareceu ali, ó. Vamos dar seguimento à vitória. Não acho que o Bragantino vai subir. Vamos procurar atacar desde o início. Manda assessor de imprensa, calar a boca da imprensa, porque eu não quero falar nada, não quero falar com bandeirantes, nem com ninguém na frente das câmeras, tá bom? Então vamos que vamos. Datas importantes em julho, virou junho? Eu acho que agora os caras estão sem time, hein? Sendo que eu falei que eu tava esperando o Rivaldo ficar sem time. Situação contratual. Desvinculado. Quem tá sem time aí? Vamos ver. Internacionais. Aldair, tinha visto. Mas o Rivaldo não apareceu aqui não, hein? Mandar o assistente tirar os jogadores que não viriam pro meu time de jeito nenhum. Christian Vieira, eu contrataria ele só para contratar, só pela farra, mesmo que quer vir pro meu time. O Rivaldo não apareceu aqui não, hein? Mas na moral, tô precisando de um 9, não tô precisando de um 10. Bernat tá bem, Douglas, Ramos, Túlio Gordo, Guarani. Bahia. Jonas Zezinho, eu vou tirar o Zezinho, vou voltar com o Felipe. Felipe tá precisando de moral, tá precisando jogar bem. Vou pôr o Pedro Queno no lugar do Sálvio. Douglas Doga 10 volta no lugar do Rames. Eu tô cansado desse tiozão do time, viu, velho? Marcelinho Carioca. Eu tô dando uma chance a mais pro Denilson, porque o assistente aí que falou que, tipo assim, vai, né? Vamos lá pro jogo. Jael Cruel. Esse Hernani é o que jogou no Galo? O Willames. Willames, que nome legal. É o Hernani que jogou no Galo, ele mesmo. Esse homem fez uma raiva na final de 99 contra o Corinthians que vocês não fazem ideia. Eu tenho um rancor dele. Então, porque eu tenho um rancor desse Hernani, eu espero vencer esse jogo. Espero muito. Eu tenho um rancor desse cara. Vambora. Dentro de casa, Bahia ameaçado de Série C. Nós tem que chinelar. Nossa, ó, Felipe, Jonas. Ei, Jonas. Mas chuta pra fora de um jeito que puta que pariu. Tinha que pôr um óculos nesse filho da puta. Porra, cara. Tomei o gol do Jael Cruel. 10 minutos de jogo. Difícil, viu? Difícil tomar um gol do Jael Cruel. Fábio Simplício nota 5.
Ele deve ter dado uma assistência pro cara, né? E perde um gol da porra esse Jonas, né? Bora, gente, pelo amor de Deus. O time dos caras é muito pior que o nosso. Quem vê, acha que nós estamos ganhando, né? Se demora a bater essa porra desse escanteio. Aê, Jonas! Nunca critiquei. Nunca critiquei. É isso aí, cara. Jogar individual, ó. Recebeu um passe também na cara do goleiro. Nossa, o Fábio Simplício tá muito mal, cara. Vocês podem ver esse jogo. Fábio Simplício aqui, velho. Decepcionado, cara. Uai, pelo amor de Deus. Jogo nojento que você tá fazendo. É possível não perder esse jogo. Nem com unha, tô comendo unha aqui, ó. É, nós vamos ganhar esse jogo, vocês vão ver. Ó. Arroba Nego Simples, é o Instagram do Fábio Simplício. É, não deu, né, Simplício? 4.7 até agora. Bernardo. Eu vou pôr o Denilson no lugar do Felipe. Daqui a pouco eu mudo de novo. E os caras estão em cima, filho. Olha o contra-ataque, ó. Jogadaço do Jonas. Gol? Peraí, foi gol. Peraí, foi gol nosso. Bola parada? Eu ia mexer no time, eu ia tirar o Edinho e botar um atacante, sei lá. É nosso, pai. É nosso. Agora dá pra mexer de novo, né? O Jonas tá com a nota boa pra caralho, mas ele tá mega cansado. Amoroso em campo. Vamos lá, vamos que vamos. O ruim desse trem de vídeo é foda, né, velho? Tô aqui gravando, como é que eu levanto pra ele pegar a cerveja? Ainda mais eu tomando ataque ainda. Não! Boa! Não! Acaba, juiz. Acabou. Acabou já, juiz. Pelo amor de Deus. Deixa eu ver a bateria de novo. Fim de papo. Viradinha gostosa, viu? Mas fico triste pelo Fábio Simplício, que tava jogando bem. Mas fez um jogo muito bosta. Mas ganhamos, né? Importante os 3 pontos. Bola pra frente. Tamo em primeiro. Olha lá. Importante é esse aí, viu? Vamos pra coletiva de imprensa.
Parece que roubaram pra gente, mas não vou falar nada. Tô feliz. Esse gol vai dar uma renovada no time. E pronto. Acabou o coletivo. Não quero falar com ninguém. Agora é o Flamengo na Copa do Brasil. Vamos pegar o Flamengo. Tem que pôr. O foda é que isso me fudeu no Paulistão, né, cara? Botar cara experiente, velho. Eu perdi muito por causa disso. Empresta esse maluco aí, nem sei quem é. Bora. Vamos pegar o Flamengo. Bora. Salve. Não vou manter o Felipe, cara. Felipe tá com moral ok. Denilson muito bom. E o Zezinho bom. Eu vou com Denilson show. Eu vou com o. No banco eu vou pro Zezinho. Não vou pro Felipe. Jonas, Denilson, Sálvio, Douglas, Simplício. Eu vou manter o Simplício apesar do jogo ruim passado. Eu confio nele. E eu vou pôr o Bernardo no lugar do Douglas, cara. Isso é uma aposta. Adriano, Iobina, Kleberson, cara, Ronaldo, Angelim. Que retranca, hein? Williams, Rômulo. Juan, Fabrício, Álvaro e Leonardo Moura. Eu pelos torcedores, cara. Tô jogando em casa, né? Eu vou pegar a cerveja ali, vocês me esperam aí. Perdendo? Ixi, congelou, viado. Peraí. Delícia. Vamos. Que goleiro Flamengo, velho? Bruno, esse aí a gente não fala na nossa página. Goleiro Bruno, Van Basten, Robinho, esses aí a gente finge que não existe. Adriano, cabuloso no jogo, né, velho? Mas os caras meteram retranco contra o meu time, bicho. Tá com medo do Guarani, time Série B? Eu acho que eu vacilei. Parece que o Fábio Simplício já entrou cansado. Eu não conferi isso aí. Eu já vou tirar ele na virada de jogo. Vixe. Ah, bosta. Merda. Nota meu gol do Obino. Quer ver replay porra nenhuma? Toma no cu. Aê, Jonas! Não é possível que você perdesse esse gol, né? Não é possível. Um brinde ao Jonas. Jonas, quase gol. Opa, tirei o replay de novo, gente. Eu tenho esse costume, porque eu não jogo gravando. Eu vou e tiro a porra do replay. Táticas. Eu vou tirar. Vou trocar o Simplício de lado com o Bernardo. E vou pôr o Douglas Gato Simplício. Vocês podem vencer esse jogo, moçada. Isso aí tá nas nossas mãos.
Dá pra ganhar. Dá pra ganhar. Só de olho na bateria aqui, velho. A gente tem ganhar esse jogo. Vou dar a instrução da lateral aqui. Eu quero que explorem as pontas e eu vou mexer no time. Eu vou tirar o Denilson, vou pôr o Zezinho. E vamos ver. Você vê que o Jonas fez gol e tá com a nota baixa. 7-1 para quem fez gol, porque eu acho que quando o cara faz gol aumenta quase que 1 na nota do cara. Vamos, gente. Porra, Jonas. Nossa, na trave, viado. Porra. Tá muito viado. Vou ser cancelado. Sai o Jonas, amoroso. Amoroso. Escanteio. Escanteio na sua mão. Vou até tirar daqui, ó. Cruzar na área, então fazer o gol. Bosta. Merda. É, Bernardo. Bernardo, não, simpatizo. Foi um bom jogo. Um bom jogo. Deu para fazer o que deu e paciência. Mas em casa, né? Tomamos um gol, cara. Isso é foda. Não, o Inter ganhou do Vasco. Foda-se com as notícias. Estou preocupado. Fábio Simplício, você podia jogar bola ao invés de compreender empréstimo dos outros. Né? Ô, turma, ficamos aqui nesse episódio. Episódio mais curto, você estava reclamando que o episódio estava muito longo, 30 minutos, então eu vou dar uma encurtadinha aqui. Próximo episódio, segundo jogo contra o Flamengo. Na verdade, não é nem porque vocês falam que tá muito curto, não, é porque eu tô precisando mijar, porque eu tomo uma cerveja, hein? Então é isso aí.